os carros, eles se liga aí. Travou tudo. Travou tudo. Senta aqui na frente do cara, tem a maior confusão aqui. Oxi. Negócio dos... Mas tá pau aqui na frente do cara aqui. Todo, a polícia tudo aqui, batendo aqui, gente aqui, doido. O pessoal tudo correndo aqui pra cima do cara. Oi? É, o negócio tá agarrado aqui. Tá tudo parado aqui, tá tudo fechado aqui a rua aqui. Aqui na frente do cara tá o cacete do povo aqui com os policiais. O pessoal invadiu aqui o cara aqui e tudo. Oi? Qualquer coisa. Porque tá mó zoadeira aqui no meio dentro do pé aqui. Tá vendo? Os caras não querem sair dali? Aqui só tem cidadão, tem um fardado não.
Eita, lá vem o cachorro pitão, né? Lá vem o pau. Lá vem o pilotão ali, viu? Tá zoado, aí tá grande. Lá vem o pilotão ali com a bula. Já pra casa. Mas pra onde ele ligou? Hein? Os meus estão... Tá na faculdade. É nem que já levou sua doidada aí, né? Caiu o para-choque. Vou deixar o para-choque aí? A gente pode lá só ali. Caceta aqui tá grande, né? Cheirinho pega logo o cara, viu? Cheirinho pega logo o cara. O cheirinho já dá uma coisinha aí na garganta. Eu já tô irritado aqui. Cheiro de fato. Você fala mesmo, aí você arroga de perto assim. É, né? Mano. Aí de longe tá. Essas pedrinhas aqui, era pra quê? Que pedrinha? Lascaram no meu carro, não, né? Ah, meu amigo. Só que. Varreu os cacetes, varreu o pau, varreu o pau, varreu o pau. Olha a lapada agora, hein? Dois tumultuando aqui, ó. Oi, ó, um repórter. Ele dá uma coceirinha da bexiga, porque esse aqui desse. Parou tudo aqui na frente do pé, aqui, caralhou tudo agora.